Lançamentos de Play 3 a partir de R$60 e de Play 4 a partir de R$80. Mestre do COD aqui, galera, e hoje trazendo pra vocês mais uma gameplay comentada do canal. E hoje, gurizada, com mais um vídeo aqui, cara. Só que não é o vídeo do trailer, cara. Infelizmente, eu fiz o vídeo, só que eu postei no canal e acabou que deu direitos autorais, meu vídeo foi bloqueado, cara. Então eu acabei, pra não perder o tempo que eu fiz o vídeo, né, cara, demorei algum tempinho aí pra editar, gravar e pá, eu decidi postar no Facebook. Como eu sei que a maioria de vocês não tem no Facebook, eu postei lá e decidi fazer esse vídeo aqui pra divulgar, cara. Como eu não tenho muita experiência nessa parte de análise e tals, eu pensei que não ia ficar tão bom o vídeo, cara, mas eu postei no Facebook, assisti, acho que ficou bem bacana. Então por isso que eu decidi fazer esse vídeo aqui pra divulgar, gurizada. Bom, galera, o que é que eu vou pedir pra vocês? Aqui na descrição, o primeiro link vai estar o vídeo do Facebook pra vocês ir lá ver a minha análise do trailer. O trailer saiu hoje no dia 26, aí, às 2 horas da tarde, soltou lá no canal da Call of Duty. E eu fiz a análise e espero que vocês gostem, beleza? Galera, como não tem como dar like nesse vídeo, cara, por favor, compartilhe a postagem lá do Facebook do vídeo, cara, pra mais pessoas conseguirem ver, beleza? Então era isso, gurizada. Acessem a descrição, acessem meu vídeo que eu garanto que vocês não vão se arrepender porque ficou bem bacana, beleza? Então vamos indo por aqui. Falou, até mais e fui!